Olha, o outro vídeo cortou. No final das contas, o Felipe preparou um ovo mexido, porque a panela não é boa o suficiente pra fazer um ovo. Como que é o nome? Uma panqueca? Foi da panela, com certeza. A culpa é da panela, não deu pra fazer um omelete. E aí arroz, né? Feijão e farofa. E vamos para a degustação. Oi. Agora eu vou averiguar. E eu acho que se vocês quiserem, vocês podem deixar a avaliação aqui. Por que você fica tão séria quando liga a câmera? Cega? Séria. Não sei, acho Você tá que... ficando normal, depois liga a câmera e você fica muito séria. Ah, eu não sei porquê. Personagem. É verdade. Mas você acha que o tempo todo? Quebrei sua máscara de Quebrou. Agora eu não posso corta, mais... só cortar. Não vou cortar, vou deixar as pessoas saberem, meus 3 inscritos. Eu não sei quem é a terceira pessoa que se inscreveu. Não fui eu. Mano, não sei. Uma é Caleb, outra é outra conta minha e a terceira, não sei. Eu ainda não me inscrevi, mas eu vou. Você vai? Eu vou. Por quê? Por quê, né? Não vou não. Você nem vai assistir, velho. Não, mas eu não assisto porque eu não sou inscrito. Se eu fosse inscrito, apareceria pra mim e eu podia ver. Eu duvido que você veria. Vou me inscrever agora. Tá bom. Você sabe o nome do canal? Só um minutinho. O nome do canal é Flavinha dos Jogos. Flavinha Gameplays. É Flavinha dos Jogos. Flavinha Gameplays. Nossa, qual é? Alguma coisa ideia? Não é. Coisa das ideias chapadas. Né? Papo brisa sobre. Papo brisa só. Dê resposta ainda. Papo brisa sobre. Você aparece várias vezes nesse canal. Pronto, escrito. Como é que pula aqui? Já tá no 3? Acho que na criação de personagem a gente aperta tarde. É pra averiguar só o ovo, né? Pode ser. Não comi ainda, vamos ver. Como é que pula isso aqui? Eu tô sentindo um gosto um pouco doce no ovo. Vocês estão sentindo também? É o leite. Ah, Não, é o leite e a cebola. acho que é mais um leite, se pá. Sinceramente, eu não vou comer um ovo meio doce. Sim, já defini o tutorial, que esse jogo tem muita coisinha. Tá. Tá, tem aqui uma opção. Será que dá pra meter o mouse aqui? Acho que sim. Como é que volta? Aqui. Clica ali no jogador. Boa. Muito obrigada pela comida, Fê, mas assim, o gosto do agridoce, ele é interessante, assim, mas eu acho que eu gosto mais do salgado. E a textura, eu acho que tá muito fofa. Eu gosto da consistência mais durinha quando é ovo mexido. Mas aí são exigências minhas, assim, sabe? Particulares. Vamos comprar rapidão? Começa a falar comigo. Eu concordo com o Fê de parar de falar com você. Por causa disso. Ele pediu pra avaliar, pô. Ah, a gente tem que mentir às vezes pros nossos amigos, né? Isso é verdade. Mas vale Se a muito gente mais ser falasse- sincera. Não vale. Isso Vale. é a maior... Mano, isso Você é a maior gostaria que eu mentisse pra mentira. você? Você sabe que é verdade. Você sabe a verdade. Primeira coisa, você não consegue me enganar. Aí, Primeira ó. coisa. Mas sabe uma coisa? Eu não acho isso, eu tô te enganando. Mentira. Você não acredita em mim? Não, apenas não sou enganado por você. Eu não esqueci não, vou te enganar ainda, tá? Aham.
Pode ter certeza. Eu já esqueci, pra facilitar o seu trabalho. Também tinha esquecido. Obrigada por lembrar. Tá ouvindo aí, então? Tá vendo? Te enganei falando que eu não tinha esquecido, sendo que eu tinha esquecido. Isso não pode enganar, isso pode mentir. Nossa. É a mesma coisa. Não, não é. É assim. Isso não seria a mesma palavra. Mas de 5 luas pro seu ovo. Deixa eu comer de novo pra ver. 5 lulas? De 5 eu dou. 5 lulas? Não dei 5. Uma janja e meia. Não o quê? Janja. Não, dá as luas. Só pela textura, vou te descontar um ponto. Uma lua, na verdade. Eu não acho justo descontar o ponto. Ah, eu não sei o que tá avaliando. É. Mas não, eu Eu dou 4. 4 eu, como luas. avaliador, eu posso intervir. Você que eu pode. Não, você não pode intervir na minha avaliação, mas você pode dar a sua. O ovo, a textura fofa, ela contrastou com a farinha, com arroz. Ela trouxe essa maciez entre os dois. E eu gosto de ovo que fica nessa textura. E eu particularmente gosto muito de ovo de forno que fica nessa exata textura. Então a minha nota ela é 4. 4 porque eu acho que quando o ovo você coloca ele, você tende a trazer o agridoce para ele, você tem que pesar um pouco mais nos temperos. E eu acho que ele não realça temperos além de cebola e o sabor do ovo e um pouquinho de sal. Mas isso obviamente... Hã? Leite de amêndoa. Leite de amêndoa. Então, se você realçasse, colocasse uma páprica defumada, colocasse um chimichurrizinho, umas pimentinhas, se pá traria mais complexidade. Por isso, o 4 de 5, mas é apenas construtivo. Devido foi sincero, eu fui sincero e vocês me apedrejaram. Você não me deu. Eu não te apedrejo. Não te apedrejo. Eu dei uma crítica construtiva, é diferente. Você deu Mas uma eu não sei crítica- cozinhar, Você porra. deu uma crítica destrutiva. Como que eu vou falar criticamente positivo pra você se eu não sei nem cozinhar? Me dá a sua nota com a maior sinceridade, que vai ser uma ótima coisa. Mas eu já fiz isso. Eu falei assim, tá agridoce. Não é um, assim, do jeito que eu prefiro, mas não tá ruim. E a textura eu gosto dela mais dura. Era só você deixar mais tempo no fogo, na minha opinião. Mas aí você tem que fazer mais alguma coisa culinariamente que eu não conheço, não sei. E a nota? 4, 2. Foi a mesma nota que Devito. Não. E vocês estão me apedrejando, ó. Me apedrejando assim, ó. Mano, eu acho que se você fosse honesto mesmo, tipo, no fundo do seu peito, você daria Não tá ruim, 3. porra. 3,5. Não tá ruim. Felipe, você tem uma visão. Não, você tem a sua visão distorcida sobre minha visão sobre você. Mas assim, não é nem isso. Eu tenho Eu não certeza, tô negando isso. Mas a questão é que 4 pra 5 é quase perfeito, gente. Mas tá gostoso. Não, Gente. gostoso é 3. 4 é quase perfeito. No seu vocabulário. Tá bom. Aí você cortou. Ou, só uma coisinha, gente. Eu acho que o Baldur's Gate não tem 3 co-op. Deixa eu ver aqui. Aí, ó.